Canal Gente Que Faz aqui hoje, batendo papo com meu amigo Robert, meu irmão em Cristo Jesus. Boa tarde, Robert, tudo bem? Boa tarde, tudo bom? Ó, tô vendo aqui o trabalho do meu amigo. Você vai com certeza ver alguns vídeos, algumas fotos do trabalho dele. Mas você já sabe que o nosso canal é voltado para aqueles que trabalham por conta própria, tem seu próprio negócio, são empreendedores e que de alguma forma... estão fazendo diferente, vamos colocar assim. Muitos deles, né, a gente tem vivido uma época aí de muita dificuldade, problemas sanitários, e o nosso país atravessa uma situação complicada, delicada. Muita gente perdeu seu emprego, muita gente foi dispensada do seu emprego, muita gente teve que arrumar uma segunda ocupação para complementar sua renda. E hoje eu estou aqui com o Robert. O Robert tem experiência aqui na área automotiva, com pintura, com estética, enfim. Ele trabalha em várias ramificações aqui nessa área e a gente vai bater um papo aqui com ele e perguntar já de antemão como é que foi, Robert, esse início aí dessa caminhada. Então, para a gente entender um pouquinho melhor, tem que voltar um pouquinho, né? Alguns anos atrás. Eu, quando jovem, aos 16 anos, por aí, 16, 17 anos, eu iniciei com um amigo num lava-jato de caminhão. O pai dele era caminhoneiro, então se tornou fácil a gente lavar caminhão, porque ele já lavava o caminhão do pai dele, já tinha uma noção. E depois, com os amigos do pai dele, né, sendo caminhoneiro, tem outros caminhoneiros e tal, a gente começou, iniciou um lava-jato. Já tinha uns equipamentos que lavava o caminhão do pai dele. Então, dali em diante, a gente começou a trabalhar com caminhões, né? Então, foi muito bom ali para mim, gostava muito, né? Mas por não ter um local apropriado, a gente lavava na rua, era uma rua sem saída, não atrapalhava o trânsito, nada, porque era uma rua sem saída. Porém, tivemos alguns problemas com vizinhança e tal, que houve uma denúncia. A gente ainda jovem, ainda trabalhava, estudava, então a gente trabalhava só final de semana. E por conta de alguns produtos e tal, químico, houve algumas reclamações e bateu fiscalização, ainda bem que foi no dia que não estávamos trabalhando, e a gente ficou com medo de prosseguir e decidimos, né, parar. Então, a partir daí, depois sozinho, abri mais um lava-jato e deu certo. No que diz respeito ao serviço, aos clientes, eu tinha bastante cliente, mas por conta também de dificuldade de água e tal, do local que eu estava, tive que parar. E aí eu fui trabalhando com outras coisas, sendo, né, sempre fui muito dedicado no que eu fiz, né, sempre busquei fazer o meu melhor. Com excelência, né? Depois que me converti, me ajudou muito, né, porque a gente vai aprendendo com a palavra, tudo quando for fazer como fosse para o Senhor. Isso nunca vai dar errado, né? Porque a gente vai fazer de uma forma muito boa, e vai fazer com amor, né? E a consequência disso
eu, por experiência, é sempre o elogio do cliente, é sempre o agradecimento do cliente, porque a gente, o cliente vê que a gente não está fazendo pelo dinheiro. É verdade. E é um dos conselhos que eu até dou para os meninos que trabalham comigo, é fazer, né, o melhor. Então, melhor no tempo que você tem, né? E o cliente com certeza vai voltar. Já teve até reclamações, né? Ah, demorou muito e tal. Mas eu falava com o menino, ele vai voltar. Porque eu tinha convicção do que eu tinha feito, né? E sabia que era diferenciado. Então, realmente, o cara voltar, pô, cara, desculpa e tal, né? Demorou naquele dia, mas gostei muito. E ganhava. Valeu a pena a demora, né? Sim, aí eu ganhava os clientes, né? Eu não queria quantidade, até porque eu sempre fui de analisar muito outros lava-jatos e tal, e vi muita gente falando mal, reclamando, justamente por causa daquela aceleração, né? Aquela coisa. Uhum. E às vezes não é culpa do profissional do lava-jato, às vezes é até do cliente mesmo, que quer uma coisa muito boa rápido, né? E rápido. Então, não, às vezes, não dá para andar junto. Então, eu escolhi, eu decidi, não, eu não vou pela quantidade, vou pela qualidade. E aí, graças a Deus, nunca perdi cliente, sempre ganhei. E um cliente vai indicando o outro. E aí, daí em diante, eu não deu certo, né? Por conta das situações, aí nunca fui de ficar parado. Né? Aí comecei a treinar no ramo da pintura, fiquei bastante tempo fazendo pintura residencial, tive equipe, foi bom, momentos bons. E todos esses trabalhos que eu fiz, eu fui entendendo que foi o senhor me conduzindo para ter experiência naquilo. Depois deixei essa parte da pintura e os meninos trabalhavam comigo, então eu dei as instruções, passei, né, o que eu sabia para eles, e hoje, né, tem um Cleito que dá continuidade, tem um Ângelo que trabalhou com a gente também dá continuidade nesse ramo. Então passei todo o meu material para eles, porque eu mudei, né, de ramo. Aí chega na parte automotiva. Sendo que eu já tinha uma experiência no Lava Jato, e tendo conhecimento da estética automotiva, comecei a ter mais conhecimento, então eu falei, então vou montar um lava-jato um pouco melhorado, né? A minha intenção não era estética exatamente, era fazer um lava-jato melhorado, mas como eu fui pesquisando, estudando, né, e eu olhando, né, pesquisando, falei, não, isso aqui eu consigo alcançar, esse nível aqui eu consigo alcançar, então fui, né, trabalhando em cima daquilo ali. Então a tendência, né, como falei antes, quando a gente faz o melhor, faz bem feito, a tendência é sempre crescer, é as pessoas indicarem. Então, a maioria dos meus clientes são indicação, né? Eu faço um serviço bem feito, independente do valor, independente. Eu busco, sempre falo com os meninos, andar segunda milha. O que é andar segunda milha? Se eu vi que eu estou fazendo negócio aqui, tem uma outra coisa que eu não cobrei, mas está ao meu alcance, eu faço. Para muitos, a gente está perdendo, né? Pô, mas ali perdendo com sentido. Eu poderia estar ganhando mais, mas isso é um engano. Na prática, a gente vê isso, né? E a pessoa sabe quando a gente quer ganhar em cima, né? A gente sabe disso. Então, não, a gente prefere, né, andar segunda milha, o cliente está muito satisfeito. E qual a nossa recompensa? A indicação dele. A indicação. Então, ele volta. A gente já ganhou aquele cliente. Ele já ganhou. Você Sim, já ganhou ele. Já e ele vai indicar outros. Porque ele se sentiu satisfeito. E é o que que vai promover o teu trabalho, né? É o que faz crescer. Na verdade, o que faz, quem faz crescer o negócio não é em si a gente, mas são justamente os clientes, né? Eles vão divulgando sem os clientes, né? Porque as pessoas são desconfiadas. Então, por mais que tenha um outdoor lindo, maravilhoso, né, a pessoa não conhece ainda o serviço. Verdade. Então, agora, quando uma outra pessoa muito satisfeita passa e indica, a pessoa vai muito mais desarmada, ela já chega, né, pô, falaram bem do seu serviço, ela já chega confiante, ela já chega, né, mais tranquila, nem com tanta exigência assim. Verdade. Então, ela fica tranquila, a gente pode até trabalhar melhor, né, porque você vê que a pessoa confia. Tem a parte boa, mas tem a parte da responsabilidade. Então, eu sempre falo, ó, a gente vai perder aqui, né, mas a gente vai perder aqui, porque às vezes acontece algum problema, ó, é melhor eu tomar prejuízo aqui e ganhar o cliente do que eu ganhar em cima do cliente e depois, né, além de eu perder o cliente, eu vou perder outras indicações. Então, às vezes, a gente prefere, né, aquela lógica da administração.
A gente ganha ganhando, que é o ideal, né? Ganha perdendo e ganha deixando de ganhar. Então muitos não entendem isso. Não, só quer ganhar e acaba perdendo. Porque o cliente vê isso, né? Então, dentro desses princípios, que os princípios bíblicos me ajudou muito, né, foi o que foi dando crescimento, e uma coisa foi puxando outra. Então, comecei com o Lava Jato, fui me especializando na estética, né, e sempre tive facilidade com coisas manuais, né, entender as coisas com mais facilidade. Então, isso me ajudou, porém, reforçando o que sustenta a gente realmente é a forma que a gente trabalha, né? Que ganha os clientes, não somente o serviço em si, mas o atendimento, a atenção que você dá para o cliente, né? O cliente chega, então você dá uma atenção, você conversa com ele, você busca saber a necessidade, né? O que ele está querendo para a gente, né? Oferecer para ele. E outra coisa que eu sempre falo pro pessoal aqui, quando entra um carro, a gente não olha para o carro, a gente olha para o cliente, né? Porque a gente, atendendo bem o cliente, o carro depois vai ficar ali. É verdade. Né? Então a gente olha para o cliente. Quem é o cliente? Qual o perfil dele, né? Então, pô, esse cara aqui é muito rigoroso. O que a gente vai fazer melhor do que os outros? Né? Por isso que eu falo para o pessoal, a gente tem que fazer a mesma coisa sempre. Né? Ser rigoroso sempre. Porque quando chegar alguém muito rigoroso, não vai ser um problema para a gente. É verdade. Existe o tal chamado padrão de qualidade. Exatamente. Né? Nunca deixar o padrão cair. Né? Exatamente. As grandes empresas que deram certo é porque elas criam franquias. Né? É justamente um padrão pré-estabelecido ali que outras pessoas que vão comprando aquela franquia é obrigada a seguir aquele padrão ali. Primeiro a gente precisa entender... qual é a vocação, né? O que você gosta de fazer, né? Então, normalmente, é muito difícil a gente trabalhar em algo que a gente não gosta de fazer. O rendimento vai ser muito pouco. Então, procure trabalhar naquilo que você gosta de fazer, independente do retorno que vai ter. Tem gente, muita gente que vai trabalhar em coisa, não, vou trabalhar porque lá dá muito dinheiro, vai dar muito certo. E não é assim. Você vai trabalhar, vai todo dia trabalhar infeliz. Mas... primeiro ponto é esse, você tem que trabalhar naquilo que você se identifica. Você pode ser vendedor de bala e ser muito bem sucedido, porque você gosta de falar, você gosta de vender e você vai ser bem sucedido naquela área. Então o primeiro ponto é esse, você achar o seu lugar. Você gosta de fazer aquilo? Né? Então investe naquilo e, como a palavra de Deus nos orienta, aquele que perseverar até o fim que vai receber, né, a recompensa. Então é na perseverança que a gente vai conseguir alcançar o nosso objetivo. Né? Então a qualidade, né, tudo depende disso. Né, de você gostar, você tem que gostar, você tem que fazer com amor, independente do valor, né, porque o valor ele vai crescendo na medida que você vai fazendo, você vai se especializando naquilo por gostar, então se torna prazeroso, você vai fazendo bem feito, e o valor ele vai sendo agregado nisso, né? As pessoas vão falando, as demandas vão aumentando, então... que cada um possa usar esses princípios, né, de perseverança, de fazer com qualidade independente do cliente, que às vezes o cliente é ignorante, a gente, qual a tendência? Ah, vou fazer de qualquer jeito. Não, faça o seu melhor, independente da forma que ele te tratou, né, e você fazendo bem feito, né, é o que a palavra nos ensina, pagar o mal com o bem, aquela pessoa, ela vai te agradecer no final, ela vai reconhecer o erro dela, ela pode não falar ali na hora, mas ela vai te agradecer, ela vai te elogiar e ela vai te indicar. Agora, se você tratar ela da forma que ela te tratou, você vai perder o cliente, ele vai falar mal de você, né, e não vai dar certo, né? Então, é por isso que os princípios bíblicos nos ajudam muito. Né? Então, fazer sempre um bom serviço, fazer aquilo que você gosta e perseverar, né, para que você chegue, né, ao seu objetivo, sabendo que isso tudo depende do Senhor. Todo negócio tem altos e baixos. Então a gente quer, o problema é que a gente quer sempre estar no alto. Isso é um problema, traz frustrações. Então comece por baixo, comece devagar, comece com o que você tem. Tem muita gente que investiu muito no início e perde. Não, faça o teu melhor com o que você tem. À medida que for entrando, né, você vai investindo com cautela, né, na medida que você pode, e aos poucos, né, você vai crescendo, você vai receber,
recebendo indicações, né? Então, o que eu poderia passar aí. Canal Gente Que Faz vai ficando por aqui. Um forte abraço, um beijo no coração, fique com Deus e até a próxima. Robert, obrigado, meu amigo. Deus abençoe.